a gente consegue compartilhar com o paciente, mostrando a realidade. Muito É legal. interessante também falar, Rodrigo, que como eu trabalho em duas clínicas, em cidades diferentes, eu consigo trabalhar com a Bara em qualquer lugar. Leva a plataforma, só precisa da plataforma e do computador, e aí a Bara se pagou nas duas clínicas. Então, assim, a gente Olha. faz rodar, né? O Sim. Joalca também consegue levar para qualquer lugar, já fiz avaliação em academia. Então, é interessante falar isso, porque é um aparelho que você consegue levar para qualquer lugar com você. Você pode atender Legal. em vários lugares. E quando a gente investe, a gente consegue ter mais. Por exemplo, você deu uma ideia da osteopatia. A osteopatia pode até visualizar que tem uma rotação interna, né? Que você tem uma depressão, mas isso é no olho da gente. Que nós somos fisioterapeutas, nós entendemos o que é uma elevação, uma rotação interna, porque a gente estuda isso. Mas a gente vai estar lidando com pessoas leigas, que às vezes nem sabem que a pelve tem esse movimento, né? Eles acham que a pelve é o quadril e acabou. Então, quando a gente mostra a tecnologia no papel, quando ele vê na Baro, por exemplo, eu sempre mostro o vídeo. Quando a gente mostra, por exemplo, na Baro, que não sei quem todo mundo conhece a Baro, na análise dinâmica tem um videozinho. Então, eu mostro o videozinho, mostro os pontos de pressão, o que é que ele precisa melhorar. Eles saem, eles falam, realmente, Sara, quando eu estou em pé, eu piso mais desse lado. Eles vão casando as informações que eles estão vendo com o que o aparelho está mostrando. Ou você fica em pé assim, sua dinâmica na marcha, você pisa tal, tal, tal. Então, assim, a Baro é muito importante para a gente, até para fazer a palmilha, Rodrigo, porque mostra para a gente pontos de pressão que a gente pode colocar um elemento absorvedor de impacto na palmilha. Entendeu? Olha Que que num legal. exame normal não daria, na plantigrafia normal, não daria essa visão para a gente. Então, a gente consegue melhorar a palmilha desse paciente, consequentemente, melhorando a dor e a função dele por conta da Baro. Por conta da gente ver, né, aqueles pontos de pressão. Então, eu acho fantástico essa parte de tecnologia, porque a gente consegue compartilhar com o paciente, mostrando a realidade, né, dentro do que até ele pode entender. Legal, legal.